E aí, galera, beleza? Trazendo mais um comparativo do Ryzen 5 3350G contra o 2400G no Shadow of the Tomb Raider. E se você curte nossos testes, mas não é inscrito, se inscreva para não perder mais nenhum. Bom, galera, e na Tomb Raider, o 3350G também teve 1 FPS a mais na média aí, comparado com o 2400G. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like para fortalecer o canal. E se curte os testes, mas não é inscrito, se inscreva para não perder mais nenhum. Valeu aí a todos e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Falou, tchau, tchau.